like, give me that power, give me that gold, give me that freedom, give me that soul. Can you hear it rumble? Can you hear it roar? Give me that lightning, I want more. Give me that. Hoje celebramos não apenas a conquista de um diploma, mas a aquisição de ferramentas que nos capacitam a fazer a diferença. A responsabilidade que carregamos é grande, mas o potencial de impactos positivos em vidas animais e humanas é ainda maior. Que possamos continuar a aprender, a crescer e contribuir para um mundo onde a saúde e o bem-estar animal sejam prioridades indiscutíveis. Que esta jornada seja repleta de conquistas, alegrias e, acima de tudo, amor pelos animais e pela profissão que escolhemos seguir. Muito obrigada. A série que você assistiu, tipo Yellowstone. Mas tem caminhonete, tem fazenda e usa camisa da Tommy, Tommy, Tommy. Tipo Yellowstone. Mas tem cavalo, chapéu caro e usa camisa da Tommy, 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 Tommy.